6 anos, esse é o canal Cantinho da Fofura. Hoje eu vou gravar um vídeo aqui na casa da minha tia fazendo fogueira. Aí tem o vovô que é o lindo, maravilhoso, gostosão. Aí tem a tia dela. E o meu pai, como sempre. E eu vou apagar a fogueira. Não tem nada não. E o que vocês vão fazer hoje na fogueira? A gente vai... A gente tá tomando quentão, a gente vai comer pipoca e batata doce. Aham. Vai. Vai. Sim. Vai. Não sabe nem interpretar. Aí eu vou falar pra quem vai estar tomando caipirinha. E a gente vai tomar refrigerante. Vai. Aí fala aqui, ó, caramba, tá fazendo fogueira. Gente, por favor. Tá no vídeo. O que você vai fazer com o seu avô hoje nessa cena? Ah, a gente vai brincar. A Sofia vai pular fogueira. Vai fazer o quê? Vai pular fogo. Quem começa? Sou. Ah. Não, eu. Vai lá pular fogueira. Por esse foguinho. Ah, o vovô. Já fiz minha parte. Vai, Cris. Pula. Eu fiz, já que eu tô aqui, é pra eu Gente, ficar. olha. Eu pular e ficar. Não, tá bom. Tentamos. Vai. Depois você edita, né? Vamos... Não, vou deixar ela na íntegra. Vamos fazer o... Vamos fazer alguma cena de teatro. Qual? Faz uma cena e pede pro seu vovô repetir. Que cena? Derruba meu quentão. Pode ser uma cena de música, mãe? Vem, cadê meu copo? Mãe, pode ser Pode ser uma cena de música. Esse vai Vai ali perto do fogo pra fazer o cenário. A dança só. Faz, uma dança no fogo, vai. Não, pera aí, primeiro lugar. Assim, Tá lá. faz uma dança. Vovô faz a dele. Vovô, faz a sua dança que eu vou fazer a minha. Não, pra lá, né, Ração? Não, aí não, lá. Aí. Faz a dança do peru. Faz a dança do peru. Dança do peru. Você tá mais que galinha. Ô, cadê meu copo? Faz uma dança você. Eu? Mostra pra tia Cris aquela dancinha sua da comemoração. Agora todo mundo vai dançar. Já vai de pista, gente. Não põe isso no YouTube não, hein? Pelo amor de Deus. Cristiane Assis, a dançarina do YouTube. Não tá dançando nem. A dança do ronco. Nós tá no YouTube, canal sério. Pode falar palavrão não, senão eles excluem o vídeo. Ah, meu. Ai, gente. Vai, Sofia, agora vem aqui fazer alguma coisa perto do fogo, conversar com o fogo. Faz alguma cena pra eu parar de gravar. Dá pra não brincar, pra você não cair no fogo. Vai dar a cena da dança. É. Tá lindo, né? Como que você vai dançar na escola? Ou na sua festa? Não, E a festa de aniversário? É, mostra como você vai dançar com suas amiguinhas. Não, aquelas outras danças que você treinou em casa. Cuidado ao fogo. Não vai ficar com vergonha não. Aqui não precisa ter vergonha de Bum, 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 bum. Como que é que você vai dançar? Não, essa não. Essa não? Não.
Tchau. Um beijo. Até o próximo vídeo. Vai ser daqui a pouco o próximo vídeo. Tchau.